Qual a diferença específica dos processadores desk para note? Cara, são várias. Senta que lá vem história. Ai, meu Deus, por onde que eu começo a história, mano? Vamos lá. Quando a Intel lançou o Pentium 3, o Pentium 3 era melhorias, né? Arquiteturas que tinham melhorias incrementais que vinham acontecendo desde o Pentium 1, do primeiro Pentium, pro Pentium 2, depois do Pentium 3. Quando a Intel falou, a gente vai pro Pentium 4, a gente vai pra uma arquitetura completamente diferente. A arquitetura do Pentium 4 era uma arquitetura voltada pra, meu, ter muitos gigahertz. Era briga pelos gigahertz, era guerra dos gigahertz. É, ter mais, ter 32 bits, 64 bits, ter memória RAM, a RAM bus. Então, quando vem o Willamette, que é o primeiro, a primeira arquitetura do Pentium 4, a Intel queria abandonar tudo que era Pentium 3. O que ela fez? Ela transformou o Pentium 3 no Centrino. O Centrino era um conjunto, né, de processador que gastava menos bateria e de modem junto Wi-Fi. Então ela vendia isso junto, né? E o Pentium, a arquitetura do Pentium 3 foi virar a arquitetura do Centrino. Por quê? Porque gastava menos do que o Pentium 4. O Pentium 4 era gastão, era para desktop mesmo. Depois começou a ter Pentium 4 também para notebook. E aí, num determinado momento, a Intel percebeu que em gigahertz ela ia perder mais cedo ou mais tarde. E também as estratégias do Pentium 4 foram bem cagadas. RAM bus foi uma tremenda cagada. Tanto é que teve que vir para DDR depois. Mas o maior problema aí no caso foi que o time de desenvolvimento que tinha feito o Pentium 3 e tinha sido colocado meio que de lado para fazer o Centrino começou a ganhar força, porque o Centrino começou a crescer demais. Justamente porque ele começou a aparecer em tudo quanto era notebook. E aí então ficou com medo, né? Putz, cara, Centrino, ok, mas, meu, a força do nome do processador é importante. Quando vem a nova arquitetura, que é o quê? É uma mistura de algumas coisas do Pentium 4, que eram boas, como Hyperthreading, e a eficiência energética que vinha do Pentium 3 Centrino. O que ela faz? Ela cria a família Core. É, rapaz. A família Core nasce com poucos produtos, que era só Core, depois veio o Core Duo, depois veio a segunda geração Core 2 Duo, aí então resolveu mudar tudo de novo. De nomes, nomenclaturas, e passou a chamar Core i3, Core i5, Core i7, baseado nos carros da BMW, a maneira como a BMW nomeia os seus produtos, que é o i300, o i500, o i700. Então se inspirou nisso daí para fazer o Core i3, Core i5, Core i7. Aí, classificar os produtos, porque tava ficando muito confuso. Cada vez que tinha mais núcleos, tinha que aumentar, virar quad, ia ficar confuso demais. Então, quando você olha os processadores lá atrás, a grande diferença é, quando você faz para desktop, o quanto ele gasta de energia e o quanto ele gera de calor não é o mais importante. Pode gerar bastante calor, pode gastar bastante energia. Isso não é um problema. Esses são os processadores para desktop. Os processadores para smartphones ou para notebooks, eles têm algumas coisas em comum. Eles precisam entregar bastante performance dependendo do tipo, né, de tarefa que você está fazendo ou o tipo de produto que você tem, mas eles têm que se preocupar demais com o consumo de energia elétrica e se preocupar demais com a geração de calor, o quanto que eles geram de calor. E aí começou, foi até engraçado que a Intel tem esse lance da religião, né, da lei de Moore da Intel, que já caiu por terra, graças a Deus. A lei de Moore da Intel dizia que os processadores dobravam em capacidade de transistores. Essa é a primeira lei. Primeira lei, que engraçado, é uma observação, não é uma lei. Mas ganhou o nome de Lei de Moore. A Intel é muito, né, cara? São parceiros pra caralho, mas é muito, né? Tipo, nós. Aí, cara, a Lei de Moore nasce com esse negócio de dobrar a capacidade de transistores. Porque ele observou que a todo ano eles estavam dobrando a capacidade de transistores. Depois eles fizeram uma revisão. Ah, não, não é transistores. É a capacidade de processamento que dobra todo ano. Quando eles perceberam que transistor não ia dar mais. Aí quando eles perceberam que não ia dar mais transistor, eles começaram a mudar, fazer uma outra revisão na Lei de Moore, que era também levando em consideração o quanto que ele gastava de energia, né? Então tinha isso também. Então assim, era muito claro, ainda na época que eu trabalhava na Intel, essa mudança de o quanto era importante ter processadores que eram para uma arquitetura notebook e outra que era para desktop.
Eles eram bem diferentes na natureza deles. E essa é a diferença principal entre processadores de desk e note, tá bom? Se você quiser procurar processadores em note que têm mais performance, geralmente são os que têm a nomenclatura H da Intel. Quando você vê um processador que tem a nomenclatura H, lá quando você vai procurar, a gente vai falar Core i9, sei lá, Core i7, Core i5, série 11.000, não sei o quê, e tem um H no final, lá, H alguma coisa, esse daí, ele tem muito mais processamento, muito mais performance, tá? Mas ele gasta muito mais bateria, tá bom? Então você tem que pensar nisso. Se bem que já caiu bastante, menos os Hs hoje gastam bem menos do que no passado. Mas se você pega um U, por exemplo, é o Ultra Low Voltage, esse tem uma performance bem menor, mas ele não gasta, comparado com os outros, é o que menos gasta bateria, tá bom? Só pra você entender um pouquinho, notebook tem essas diferenças também, tá bom? Coisa que dificilmente você vai achar em desk, né? Desk é pra cima, né? Quando você quer fazer overclock e tal, aí tem os outros nomenclaturas. Ah, esse corte foi bem legal, hein? Bom, o vídeo na íntegra tá aqui embaixo, ó. Só você ir lá, clicar e assistir ele inteirinho. Mas você também pode se inscrever aqui no canal ou assistir outro corte da hora.